Olá pessoal, Rodrigo novamente aqui com vocês. Depois de um tempinho aí, né, sem vídeos, voltando então com nossa série de exercícios com Portugal. Então vamos iniciar o bloco 3, agora com estruturas de repetição. Ok, pessoal? Estava um pouquinho enrolado com o trabalho, aí fiquei um tempinho aí sem conseguir gravar, mas agora vou ver se consigo colocar, manter uma sequência para a gente terminar essa série. E eu já estou pensando em novos vídeos. Depois que encerrarmos os blocos de exercício com Portugal, passar para uma área um pouquinho diferente. Está pensando em aprendizagem de máquina. A gente trabalhar um pouquinho com aprendizagem de máquina, com algoritmos de aprendizagem de máquina, mineração de dados, aprendizagem profunda. E aí ver algumas ferramentas. Ver os algoritmos no software Weka e também com R. E ver alguns outros softwares, de repente ver como desenvolvimento de ferramentas com NetBeans e com a linguagem Python também, de repente. Mas isso aí é pro futuro, tá ok? Então, lembrando, quem gostar do vídeo aí dá um like, avisa os amigos, se inscreva no canal. E o material está no GitHub, tá pessoal? Então, esse material até está desatualizado, tem que atualizar, tem uns errinhos ali nos exercícios, mas a gente vai corrigindo aqui nas videoaulas. Tá bem, pessoal? Então, o link do Git vai ficar na descrição do vídeo, tá pessoal? Então, os exercícios estão lá também e a apostila também está lá. Bom. Então vamos para o nosso exercício então. Então o que que o nosso exercício pede? Ele escreva um algoritmo que leia 10 valores numéricos inteiros e apresente na tela o somatório dos valores. Tá ok, pessoal? Então imagine, eu podia simplesmente escrever uma estrutura que pedisse 10 valores, né? Um escreva, informe o primeiro valor, leia, um escreva, informe o segundo valor, e assim sucessivamente. Só que a gente ia ter que escrever, fazer essa estrutura 10 vezes, né? Então a gente vai fazer uso de estruturas de repetição, tá? Pra gente não precisar digitar tantas linhas de código, tá ok? Pro algoritmo se tornar mais eficiente, digamos assim. Tá ok? Então 10 valores. Acho que aumentou aqui. Só fechar aqui. Aqui, agora sim. Tá, vamos lá então. Então vou declarar minhas variáveis. Então elas são do tipo real. Na verdade são inteiros, né? Mas eu vou declarar real aqui. Vocês podem colocar inteiro, não tem problema. Vou colocar real só pra declarar uma soma, que é a soma que eu vou calcular, né? E vou inicializar ela com zero. Como eu botei real, eu vou colocar 0,0, tá? Senão vai ficar parecendo um sinalzinho amarelo ali, só de advertência ali, que tá com um inteiro num campo real. Não tem problema, não afeta em nada, só vai ficar uma observação ali. Mas aí eu coloco 0,0 ali, que soluciona o problema. E vou declarar um contador também, tá? Para mim fazer o controle dos laços de repetição. Tá ok? Então eu vou usar uma estrutura chamada pare e vou colocar o meu contador ali dentro. Então o meu contador vai começar em zero, tá ok? 0,0, ponto e vírgula, tá? Conte for menor do que 10, conte mais, abro chave e fecho chave, que aqui dentro vai a minha estrutura, tá ok? Então isso aqui, essa estrutura pare, ela executa a instrução conforme os parâmetros que vocês colocarem aqui, tá? Ela recebe três parâmetros. Ela diz qual o primeiro parâmetro aqui é. O contador diz qual o valor que vai começar, tá?
O segundo parâmetro é o critério de parada dele, tá ok? Então, enquanto ele for menor do que 10, a estrutura de repetição vai continuar repetindo as instruções, tá? E o último parâmetro, contador mais, isso aqui eu estou incrementando. Vai ficar mais fácil da gente visualizar isso aqui. Eu vou colocar aqui embaixo aqui. Eu vou puxar o contador para cá, vou puxar a soma e vou puxar o x, ok? Então, a hora que a gente executar, a gente vai cuidando aqui os valores alterando e eu vou explicando para vocês, tá? Mas o importante é vocês entenderem que são três parâmetros. O primeiro é o valor que inicia. O segundo é o critério de parada e aqui é qual ação que vai executar enquanto não atingir o critério de parada, ou seja, eu vou somar, eu vou pular um valor, ok? Eu vou incrementando. Eu posso colocar menos aqui que eu vou decrementando também, tá? Aí depende da tarefa de vocês. Então eu vou botar um escreva, eu vou solicitar informe. Um número, ok, barra n aqui só para quebrar a linha, e vou colocar um layer. Vou receber esse valor na variável x e vou executar a soma. A soma é bem tranquilo, né? Que a gente já viu nos outros vídeos, ok? Isso aqui é a mesma coisa que se eu estivesse fazendo soma. Recebe a soma mais x. Ok? A mesma coisa. Só escrevi de um jeito resumido, digamos assim. Tá? Faço isso e no final, depois que eu tiver toda a soma realizada, eu saio fora do laço. Vou colocar mais um escreva e vou colocar o somatório é 2 pontos espaço soma. Tá ok, pessoal? Então vamos executar aqui. Então eu vou colocar, melhor, eu vou encerrar aqui e vou colocar os nossos bugs aqui e vamos executando ele passo a passo. Ok? Então, estou na primeira linha, ok? Caí na segunda. Ele inicia a minha soma com zero, que foi o valor que eu coloquei aqui, e vem para a linha de baixo. Ele vem para o escreva, ele entra dentro do laço, ok? E vai pedir para mim inserir um valor, ok? Mais um. Vai pedir a. Vou botar um. Dou um enter. Ele vai executar. Podem ver que o x recebeu 1. E ele vai executar a soma. O valor vai alterar aqui. Soma alterou. E ele volta lá para cima. Vai pedir mais um número. Vou colocar 2. Dou um enter. Ele vai executar a soma. E assim sucessivamente. Tá ok, pessoal? O que que acontece? O meu contador, ele inicia em zero. Tá? O que acontece? Eu estou querendo somar 10 valores, tá? Então, como o contador é zero, então o primeiro laço ele é zero. Ele vai repetir toda essa estrutura interna e ele vai voltar aqui para cima. O que acontece? Ele é zero, ele avalia. Zero é menor do que 10? É. Então, eu incremento o contador, ele passa a ser valer 1 e venho, faço a estrutura. Tá ok? Agora o meu contador é 1, volto aqui para cima.
O meu contador, ele é menor do que 10? É. Então eu vou repetir de novo essa estrutura. Incremento meu contador, passa a ser 2. Executa a estrutura. Depois que eu executo a estrutura, eu volto lá para cima. Meu contador está valendo 2. 2 é menor do que 10? É. Então eu incremento meu contador para 3 e executo a estrutura. Quando eu fizer a soma, eu volto lá para cima de novo. Meu contador está valendo 3. Meu contador é menor do que 10? É. Então incremento o contador em mais 1, ele passa a valer 4 e executo a estrutura. E assim ele vai repetindo até o critério de parada. Quando ele chegar em 9, ele vai executar e vai incrementar para 10. Ele executa a estrutura e volta aqui para cima. Ele vai comparar. O contador é 10. 10 é menor do que 10? Não, 10 é igual a 10. E aí ele encerra a estrutura. Ele vai pular fora para o laço e vai vir para o último escrevo aqui. Uma coisa interessante que vocês podem fazer também, no caso aqui eu coloquei 0, né, pessoal? Coloquei o contador igual a 0. Se vocês querem somar 10 números, se eu colocar 0, vocês têm que colocar o contador, ele tem que ser menor do que 10. Porque 0 vai contar. Então vai ser 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, pessoal? Então vai ser 10 números. Se vocês colocarem um contador igual a 1, então o 1 vai entrar e o 10 também. Tá? Então vocês coloquem menor ou igual a 10. Tá, ok? Não sei se vocês entenderam isso aqui. Ele vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Então ele vai. Ainda o 10 igual a 10, ele vai fazer o laço. Tá? Quando ele incrementar para 11, aí sim, 11 é maior do que 10. Aí ele não vai executar mais o laço. Tá? Geralmente o pessoal coloca sempre o contador que a gente vê por aí, né? É começar com zero, mas aí fica a critério de vocês, tá ok? Eu coloquei 10 aqui, mas eu vou colocar menos, tá? Vou colocar 3 aqui só pra gente fazer um teste. 3.0 que eu estou usando como inteiro, como real, desculpa. Então vou mandar executar aqui. Ah, deixa eu só tirar isso aqui porque senão ele vai ficar parando aqui, né? Só mandar executar aqui. Ele vai pedir o primeiro valor ali, vou botar 1, 2, 3. E ele já dá o somatório é 6. Tá ok? Então o que aconteceu? Eu iniciei meu contador igual a 0. Eu comparo. 0 é menor do que 3? É. Então eu incremento meu contador. Meu contador passa a valer 1. E executo o laço. Ele vai somar e vai guardar o valor. E volto aqui para cima. Meu contador está valendo 1. 1 é menor do que 3? É. Então eu incremento meu contador, ele passa a valer 2 e executo o laço. Ok? Volto aqui para cima. 2 é menor do que 3? É. Então eu incremento meu contador, ele passa a valer 3 e executo o laço. Volto aqui para cima. O meu contador é 3. 3 é menor do que 3? Não. Então encerra todo esse laço, eu não vou repetir ele. Eu caio fora e só mostro o resultado. Ok, pessoal? Então essa aqui funciona a estrutura para. Ok? Qualquer dúvida aí pode deixar nos comentários. Tá ok? Que aí a gente tenta solucionar. Com relação à estrutura, acho que era isso. Ela é bem simples. Tá ok? Ela executa quantas vezes vocês determinarem. Tá? Vocês podem fazer uma estrutura diferente também. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Vamos fazer uma coisa ao contrário. Eu vou botar que o meu contador começa em 3. Enquanto ele for. Como que a gente pode botar aqui? Ele vai executar enquanto ele for maior do que 0. E o que que eu vou fazer? Eu vou decrementar. Ok? Então eu vou executar 1, 2, 3. A soma é 6. O que que eu fiz? O meu contador começa em 3.
E eu comparo. 3 é maior do que 0? Ele é maior do que 0. E aí eu vou decrementar. 3 menos 1. O meu contador vai passar a valer 2. Executo o laço. Executei o laço, volto aqui para cima. 2 é maior do que 0? É. Então eu decremento o meu contador, ele passa a valer 1 e executo o laço. 1. Aí eu venho aqui para cima de novo. 1 é maior do que 0? É. Então eu decremento o meu contador, ele passa a valer 0 e executo o laço pela última vez. Pela última vez, assim, que a gente saiba aqui olhando o código, né? Porque ele vai fazer uma última comparação. Aí 0. 0 é maior do que 0? Não, 0 é igual a 0. Então ele vai encerrar o laço e vai mostrar o resultado. Então vocês podem usar, decrementar os valores também, né? Então tem alguns exercícios, algum trabalho futuro de vocês aí, programação, podem surgir questões como essa também, de decrementar. Tá bem, pessoal? Isso aqui é bem interessante em C. Essas estruturas são muito usadas. Pós-incremento e pré-incremento. Em Portugal a gente só tem pós-incremento e pós-decremento. Em C a gente tem o pré-incremento e o pré-decremento também. Tem uma leve diferença entre eles. Mas isso aqui, quem sabe, fica para uns blocos de exercícios com a linguagem C. Tá bem, pessoal? Então, por hoje era isso aí. Eu agradeço e nos vemos no próximo vídeo. Abraço!